Nesse vídeo conheça três estratégias de apostas para você aplicar e lucrar ao vivo com jogos de futebol. Vem comigo. Pô, pessoal, papel e caneta na mão, vamos falar sobre essas três estratégias que dá para a gente aplicar em jogos ao vivo. Vocês vão perceber que tem algumas circunstâncias que são necessárias para que a gente possa fazê-las. tá? E eu vou deixar tudo mencionado aqui. Para vocês. Vamos começar então com a nossa introdução é uma introdução importante. Todos esses mercados estão disponíveis na Betfair. A Betfair está com uma promoção bem interessante, principalmente se você for iniciante, mas para galera das antigas também. Chegando agora, receba até 600 reais em aposta grátis, ou seja, todo dia uma aposta de 15 reais até 15 reais gratuito. Ou seja, faz a primeira aposta. Se ela for perdida, a Betfair devolve seu dinheiro. Então, é uma ótima forma de você testar estratégias, tá? Então, o link está no comentário fixado e também na descrição. Dito esse recado, primeiro, importantíssimo, agora a gente vai para a primeira estratégia, vamos revelar la que é a estratégia chance dupla, ou seja, utilizando o mercado de chance dupla. Quais são os critérios dela e quais as recomendações? Eu vou revelar aqui para vocês. Para utilizar em jogos o favorito perdendo, ou seja, o grande critério é. Favorito saiu atrás do placar? Dá para você utilizar. E quando utilizar só com o favorito perdendo, não. Ele deve estar pressionando muito a zebra. Vamos pegar um exemplo aqui na própria, no próprio site da Betfair para a gente comentar. Imagina, tá? Vamos supor apenas, não é essa situação que o mais, aqui jogando com, contra o Borussia Mönchengladbach, tenha sofrido o gol. Imagine que a odd do mais esteja até pelo menos dois. Então ele é considerado um favorito. Nesse tipo de situação, você entraria aqui, obviamente, diante de uma análise bem feita do que está acontecendo no jogo, no Borussia Mönchengladbach ou empate. Isso é uma suposição. Claro que esse tipo de jogo, esse tipo de situação, vai ocorrer muito mais pensando em favoritos em jogos de time como o Liverpool aqui no Brasil, um Flamengo da vida, né, um São Paulo jogando dentro de casa, um Botafogo jogando dentro de casa, você vai conseguir encontrar uma odd relativamente bacana, tá? Então, essa é a primeira estratégia, estratégia de chance dupla. Saiu atrás, show de bola, tá pressionando muitas vezes esse time não vai conseguir virar o jogo às vezes tem o jogo todo e consegue apenas o um empate dá para você tirar o lucro se virar show de bola não tem problema algum mas se empatar você já está no lucro inclusive aqui ó tudo ao vivo o Cládiba acabou empatando o jogo contra o mais estava só usando como exemplo então essa aqui é a primeira estratégia ficou qualquer dúvida deixa aqui nos comentários beleza bora para estratégia número 2, vamos revelar ela aqui que é a estratégia Primeiro gol, porque aqui eu utilizo o nome do mercado, assim como foi ali no chance dupla. Qual o critério dela? Imagina uma situação onde tem uma pressão intensa de uma das equipes. É exatamente nesse momento que você vai utilizar ela assistindo o jogo ao vivo. Você vê que toda essa estratégia, você tem que, ó tá vendo exatamente o que tá passando dentro de campo, tá? Não vai fazer nas escondidas, é porque, vocês viram aí, título de thumbnail é relacionado a isso, a estratégia ao vivo. Mas vamos lá, pressão intensa de uma equipe, e qual que é a grande vantagem dessa estratégia? É exatamente isso que eu coloquei aqui, ó. Lucro antes da partida de encerrar. Eu sei que provavelmente a hora que você viu aí o primeiro gol, você fala, cara, poderia fazer um resultado final. Bom, poderia, tá, show de bola. Mas o que, que acontece com o resultado final? Imagina que aquele time tem aquele momento de muita pressão, muita pressão, muita pressão, e aí depois ele acaba é sofrendo um gol no final, ou seja, morreu, cansou, toma um empate, você perdeu sua posse. Então, esse aqui é o um mercado de momento, realmente aproveitar. E aí, o que, que eu sugiro para você? Acompanhe algumas equipes, né? Assista os jogos de equipes que você percebe que tem essa intensidade e costuma marcar gol nesse tipo de intensidade, então um time que pressiona muito, pressiona muito, fala caramba, tá muito perto de marcar, com certeza você vai conseguir ter um bom resultado por aqui. E como que você encontra esse mercado? Eu vou aqui no Brasileiro Série A e vou pegar um exemplo aqui para vocês. Ah Precisa ser jogo de favorito? Não, necessariamente. Pode ser um jogo equilibrado, como, por exemplo, Vitória e Fluminense. Tá? Fluminense pode estar muito bem, Vitória pode estar muito bem dentro de casa. Isso acontece. O que, que você faz? Você rola aqui até o todos os mercados, tá? E procura ele por aqui. Lembrando, tá, pessoal, não é primeiro marcador de gol. Primeiro marcador de gol é relacionado a jogadores, tá vendo? Alejandro, Janderson, Lawan, tá vendo? Não é aqui, pelo amor de Deus, não vai errar. Na verdade, é um mercado que está mais lá para baixo. Você vai descendo, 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 tá vendo? Ambos marcam e tal. Tem muitos mercados aqui na Betfair para você apostar. Aí você encontra aqui, inclusive depois do chance dupla, tá? Vai em todos os mercados, depois do chance dupla, primeiro gol. Aí você clicou aqui, ó. Perceba que a gente tem uma ordem de 1,91 para o Vitória marcar o primeiro gol e o Fluminense 2,30. Tá? Lembrando que, como é o mercado de primeiro gol, então precisa dar o jogo 0 a 0 obviamente. Por isso que o mercado chama o primeiro gol. Então, aquela situação, putz, Fluminense, ó, 15 minutos de jogo, só dá Fluminense, só dá Fluminense, pum, você vai, faz a sua entrada, Fluminense fez o gol, putz, perdeu o jogo depois, tomou virada, tomou empate, teve o um jogador expulso, vai ter pressão, não importa para você, porque você já pegou o seu lucro neste jogo. Beleza? Aqui é a segunda estratégia que eu tenho pra apresentar para vocês. Para finalizar a estratégia 3, que é a estratégia do over limit. Quando que você vai utilizar o over limit? Que, que é o over limit? Bom, eu acho que vale a pena a gente explicar. Vou Pegar um jogo ao vivo aqui e vale a pena. O over limit em Leicester e Nottingham Force, nesse momento, vocês vai pegar o jogo ao vivo, é o over 2.5, mais de 2.5. Por quê? Porque já saíram dois gols na partida. Saindo mais um, sai, o que a gente costuma chamar de limite. Então, ó, mais de 2.5 gols. Tá? Então, esse é o overlimit. Ai, mas é sempre 2.5? Não, se o jogo tivesse 0 a 0, seria o 0.5, tá? É uma lógica. Se tivesse 1 a 0, seria 1.5, tá? Se tivesse 2 a 1, seria o 3.5 e assim por diante, outros exemplos. E quando que você vai fazer essa estratégia? Fim de partida, tá, pessoal? É uma estratégia para você utilizar no final das partidas. Eu sugiro, tá? Que você pega pelo menos 15 minutos mais acréscimo, tá? Depois, tá? Um outro critério que pode ser bem interessante. As duas equipes com chance de gol. Por mais que possa ter uma equipe que tá melhor, tá buscando mais o gol e tal, mas se o outro time tiver contra-atacando também, cara, esse daí, na minha opinião, é o cenário mais interessante para você utilizar. E aí, tá? Você pode, por exemplo, pegar um jogo como esse, Leicester Nottingham Force. Putz, o jogo tá bom, o Leicester tá jogando dentro de casa, ele quer fazer o gol, o Nottingham Force tá contra-atacando. Cara, esse é o jogo que você vai utilizar essa estratégia e vale muito a pena você fazer isso. E aí, o que, que eu recomendo? Eu fiz um vídeo completar sobre a estratégia de Oliver Limite no final do jogo, que, ó, vou deixar aqui nos cards para você e você acessa, que com certeza você vai entender um pouco melhor. E para não deixar. É, de registrar, para a gente fechar esse vídeo, alguma, uma recomendação, na verdade, que são duas importantíssimas, tá? Que a primeira, defina os critérios, tá? Além desses critérios que eu já citei, você vai criar os seus, tá? Então, por exemplo, putz, eu acredito que o jogo melhor que é aquele jogo que o favorito tá pressionando over-limite. Putz, chance dupla, o time não precisa tá pressionando muito, tô vendo que ele tá criando oportunidade e não tá tomando nenhum ataque, ou seja, não tem chance de tomar um possível segundo gol. Pô, show de bola, vou utilizar. Putz, o primeiro gol, por mais que o time não tá pressionando, pressionando, tem também show de bola. Eu recomendo que você faça dessa forma. E aí, você tem que utilizar a questão das odds também. A odd mínima que eu que era nessa estratégia é, é de 1,50 do overlimit. Putz, o primeiro gol, eu só pego se estiver acima de 1,70, tá? E aí, vale a pena você fazer esse estudo, tá? E, obviamente, testar com um pouco de dinheiro. E esses dois critérios, que eu julgo importantíssimos para você fazer uma estratégia lucrativa, você vai conseguir conciliar com essa promoção da Betfair, novamente falando dela. Por quê? Porque aqui, pessoal, você vai testar com pouco de dinheiro, tá? Você vai fazer um depósito de R$15, 20 reais, que é o mínimo da Betfair, e você vai ter uma aposta todo dia. Então, imagina, você pega uma estratégia dessa que, que eu mencionei e testa ela 40 dias de graça. Fazendo a primeira aposta, putz perdi essa primeira aposta, tem problema, é Fair de bola para mim, putz ganhei, show de bola, então ganhei. E aí você vai conseguir já ter uma boa ideia do que que você vai precisar fazer o que, que você está fazendo para você tornar essa estratégia lucrativa. Então recomendo muito que você clique no link na descrição ou no comentário fixado para criar a sua conta, beleza? Ó, qualquer dúvida que tenha ficado, só deixar aqui nos comentários que a gente responde aí para vocês. Valeu? Tamo junto, aquele abraço.